Você sabe dançar? Não? Ah, eu também não. Então vamos experimentar, né? Pra ver se dá certo. Vamos dançar. A gente começa assim, né? Vamos ver. Lá, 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 lá. Maravilha! Você é de onde? Do Rio? Ah, eu sou da Bahia. É. Mas que coisa, né? Uma baiana e um carioca se encontrando aqui em Paris. Nesse local aqui. Vem, vem. Sim. Ah, você tá passando as férias? Eu também. Como é o seu nome? Hã? Lindo nome. Seu nome é Roberto. Ai, todo mundo te chama de Bob. Ah, eu tenho um amigo que também se chama Bob. É, e faz música. Todo mundo também na França gosta de fazer música nas Antilhas. E esse ritmo é bem conhecido. Tem também lá na Bahia. Você sabe que você tá chegando do Brasil agora, né? Você tá tão quentinho. Sabe que eu adoro o teu cheiro. Você tá muito bem. Vou te dar meu número de telefone, tá? Tá bom? E depois eu vou te ensinar essa música aí e você vai cantar, tá? Lá, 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 lá. Ah, sim, sim, não, eu falo um pouquinho de francês, não muito. Você fala bem, você fala razoavelmente bem português. Conheceu o Brasil? Ah, sim, ah, bom. E teve na Bahia? Ah, mas moi, je suis né, là-bas, Bahia. Salvador, é a capital. E eu chanto como se ela vá.